Olá pessoal, Rogério Galvão aqui, site Único Dono no Ar. Nós estamos aqui mais uma vez em uma empresa de veículos blindados. Nós gostamos de abordar este assunto porque, infelizmente, esse é um mercado que cresce a cada mês, a cada ano, em todo o Brasil, por causa da violência que vocês tanto conhecem. E nós vamos fazer aqui mais uma reportagem, tomar aí mais umas entrevistas sobre este assunto, pois em nosso blog, a nossa matéria, quais as melhores blindadoras, ela é top 1 no Google. E muitas pessoas têm sugerido algumas boas empresas de blindagem. E nós estamos aqui nesta empresa hoje por causa de recomendação de diversos internautas falando muito bem da VTEC Blindados aqui em São Paulo. Nós vamos conhecer aí toda a sua estrutura, conhecer aí o pessoal, toda a sua equipe técnica e também o proprietário da empresa. Vamos tirar muitas dúvidas importantes desse mercado e vamos falar aí então sobre o mundo dos carros blindados. Acompanhe aí.